Antes da minha conversão, o desejo do meu coração era ser famosa. Eu queria ter muitos seguidores para que as marcas me notassem e me mandassem coisas grátis. E eu acho que, esse é meio que o sonho e o desejo de muitas pessoas jovens, ou sei lá, que usam a internet. Então eu me converti e um novo conceito sobre ser famosa invadiu e mudou o meu coração. Eu passei por um momento complicado e eu confesso que de vez em quando essa bad ainda me bate, que eu passei a rejeitar toda e qualquer ideia, de ter muitas pessoas me seguindo e me elogiando, e eu passei a rejeitar isso, porque era algo que eu queria muito antes. Eu não sou de me apegar em números, mas, pra ilustrar, quando eu me converti, eu tinha 10 mil inscritos. Aí eu converti, e comecei a amar muito Jesus, e eu não conseguia mais conter todo esse amor. Eu queria falar pra todo mundo, pras pessoas, pro meu canal na internet, que eu antigamente falava só de livros. Eu queria contar pra todo mundo quanto ele tinha mudado e moldado o meu coração. E em mais ou menos, 2 meses eu passei de 10 mil pra 100 mil pessoas. O Senhor trouxe 100 mil pessoas em 2 meses pra cá. E eu confesso que isso me assustou demais. Eu fiquei muito assustada. E no meio disso tudo, um outro problema muito grande começou a surgir, que a igreja que passou a me acompanhar, então, na minha conversão, essas 100 mil pessoas que eram cristãs, na sua maioria, reconheceram em mim uma pregadora madura do evangelho, e eu era uma recém-convertida que só queria falar o quanto Jesus tinha me mudado, o quanto eu amava ele e todas as coisas que ele estava fazendo na minha vida. Eu não era uma pregadora madura ainda. E eu já comecei a receber convite para pregar, foi uma coisa muito, meu Deus! E foi uma pressão muito grande, então eu sempre me cobrei demais para amadurecer rápido demais. Enquanto essas coisas aconteciam, e sério, eu não contei quase nada de tudo o que aconteceu durante todos esses quase 3 anos de conversão, eu percebi que muitas pessoas, mesmo no meio cristão, continuavam a buscar esse tipo de grandeza, de ser conhecido. Eu tenho receio até de dizer, no fim dos vídeos, ei, se inscreve no meu canal, deixa o seu like, compartilha com seus amigos. E eu não quero dizer com isso que eu sou melhor que essas pessoas, até porque eu não tenho um superpoder como o Espírito Santo tem de analisar todas as motivações do coração de todas as pessoas. Mas eu não consigo fazer isso, não consigo. Só que eu sempre me perguntava, será que essas pessoas realmente sabem o que elas estão procurando? Será que elas têm ideia? Será que elas têm noção do que elas estão buscando? Que elas estão querendo ser grandes? Será que elas têm noção? Será que isso vale a pena? Ser grande pros homens, ser conhecido pelos homens? Será que fazer grandes coisas é realmente fazer coisas que grande número de pessoas veja você fazendo? Será que é o número de pessoas que acompanham o que você faz que determina que o que você faz é grande? Sabe, se eu não tivesse esse canal e não tivesse todos esses inscritos, será que significaria que eu não faço coisas grandes? Isso não faz sentido. Esse conceito novo de grandeza me ensina que não são o número de likes, o número de pessoas que me seguem que determina que o que eu faço é grande, mas sim ser conhecida pelo Senhor, sabe? Ser grande é você ter segredos com Ele, ser grande é você servir os outros, ser grande é você sofrer em silêncio e você ter o Senhor como seu confidente e Ele sabe o que você faz. Que ser grande não é ter um vídeo com mais de 100 mil visualizações, mas é fechar a porta do meu quarto e me conectar com o meu amigo. Que não é o número de pessoas ou se pessoas importantes estão me observando que determina com o que eu faço, que o que eu faço é grande. Eu gosto de uma frase que um dia eu ouvi a Jennifer Roberts dizer, que ela fala assim: viva pela audiência de um só. No Sermão do Monte, Mateus 5, 6 e 7, mas especificamente em Mateus 6, Jesus fala muitas coisas para os seus discípulos usando a vida dos fariseus, dos hipócritas, de modo repreensivo. Eles usam não façam como eles fazem. E o que eles faziam? E por que não fazer como eles faziam? Quando você ajudar alguém necessitado, não toque trombetas ou anuncie no Twitter que você fez isso. Faça isso sabendo que eu estou te observando. Acredite, eles fazendo isso já têm a sua recompensa. Quando ele fala sobre oração, quando ele fala sobre jejum, quando vocês jejuarem, penteiem o cabelo de vocês, não mostrem para as pessoas que vocês estão jejuando. Quando vocês orarem, não subam nos lugares e orem para que as pessoas elogiem vocês e achem vocês espirituais. E ele ainda diz de novo, eles quando fazem isso já têm a recompensa deles. Mas qual é a recompensa deles? Qual é a recompensa dos fariseus quando eles fazem essas coisas? A recompensa deles era exatamente essa, e eles já tinham essa recompensa, e o Senhor fala que essa seria a única recompensa deles: serem elogiados, apreciados e admirados pelos homens. Pronto, acabou, é isso, nada mais. Meu Deus, o Senhor, ele chama eu e você para que a gente busque outro tipo de recompensa, uma recompensa eterna, uma recompensa que só ele pode dar. Todo homem tem dentro de si um anseio por grandeza que há de ser suprido na eternidade. Um dia eu posso fazer um vídeo mais aprofundado sobre isso, mas eu quero te indicar um livro para você buscar mais conhecimento sobre isso, que chama Sete Anseios do Coração Humano, Mike Bickle. E nesse livro ele fala sobre sete anseios do coração humano, e um deles é um anseio por grandeza, um anseio por ser apreciado por Deus, que muitas vezes a gente busca suprir da maneira errada. Dessa forma, eu não quero que você se sinta envergonhado por ter esse anseio de ser grande, mas eu quero que você canalize ele para o lugar certo. Ser grande não aos olhos dos homens, mas ser grande pela audiência de um só homem. Então, é isso que eu tinha para dizer para vocês. É muito bom estar de volta. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e tchau!